Bom dia, meus amigos. Estamos aqui diretamente da Feira de Antiguidades da Praça 15, no centro do Rio de Janeiro, que acontece todos os sábados, de 6 da manhã às 15 horas. Está passando aqui, ó, visitando as bancas de numismática aqui do Felipe Rocha, esse que vos fala, aqui do Rio de Janeiro. Aqui hoje a gente tem a presença ilustre, diretoria da SNB, nosso amigo Xavier, visitando aí a Feira de Antiguidade da Praça 15. Sempre um prazer tê-lo aí, que é o Gaúcho, Marcelo Spall do Rio de Janeiro também, Isabelita do Patins fazendo suas apresentações aqui na feira. É isso aí, galera, todos convidados para visitar a nossa Feira de Antiguidade aqui. Mais ou menos entre 12 e 15 expositores todos os sábados, só sobre numismática, além de outras mais de 200 barracas de exposição de todos os tipos de materiais colecionáveis e de antiguidades. Estão todos convidados para estarem com a gente aí.